Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje vai ser um vídeo bem divertido. A gente tá na praia e já é noite. Agora são basicamente umas 9 horas da noite, eu acho. E a gente tá aqui na casa do Vitinho. Vamos fazer uma fogueira na praia hoje, galera. A galera tá aqui hoje, ó. A gente já tá na praia. Daqui a pouco a gente vai apagar os refletores. A gente já tinha organizado bacana a fogueira aqui. Acendendo ela. Mano, acho que ela vai pegar fácil, ó. Ela vai pegar, mas vai apagar fácil também. Por conta que é muito graveto seco, né? Vai acabar rápido. Vamos ver. Qualquer coisa a gente pegou esse pedaço de galho que era da árvore e botamos muito galho seco pra queimar, mas eu acho que vai queimar rápido mesmo. Qualquer coisa a gente bota mais madeira. E aqui tá o nosso amigo Farinha, chegou ainda agora do trabalho. Rapaziada, eu sou trabalhador, homem de família, 2 filhos pra criar. A gente é do corre, né? Tá no corre, tá ligado? Pô. E aqui tá o Brunão. Então, um alô pra galera, Brunão. Alô. Aqui tá meus dois irmãos aí. Fala, galera. E aqui, mano, chegou o nosso lanche, ó. Faz o suco aí, Só X salada. Tem quantos? 12 X salada. Acho que vai dar pra gente, né? Não, mas faz só depois pra você, tá? Ai. Vitinho tentou fazer o fogo, mas sabia que não ia pegar assim, não. O maconheiro vai ser também. Farinha tá soprando, hein? Relaxa, depois a gente tenta fazer pegar. Eu também dei uma dose ainda. Ainda acho que ele... Depois a gente tenta fazer pegar. Vamos lanchar. A gente vai lanchar aqui. Depois a gente vai tentar acender. Olha o x-salada do Vitão. Vamos lanchar. Depois a gente vai tentar acender a fogueira. Tentar acender a fogueira e contar umas histórias aí. Compartilhar as histórias da galera de terror. Tem gente que tem medo, meu amigo. Tu tem medo, né, Augusto? Tu não tem medo não, Bruno? E tu, Vitor? Ei, o Bruno não tem medo não. Ei, Léo. Esse aqui é medroso. Mano, não tenho medo não. Ei, o Bruno tem vídeo de terror no canal dele. Ah, é verdade, galera. Bruno, fala aqui pra galera o nome do teu canal pra eles ir lá seguir. Calma aí. Não, mano, pô, fala de boca cheia mesmo. BR7STM. Moleque doido. Tente, mano. Oi? Faz de novo, hein? BR7STM. É, galera, BR7STM. BR7STM. É, o primeiro vídeo dele foi falando sobre o Halloween, né? Foi isso, Bruno? Ei, Sexta-feira 13. sabia que eu tô pegando a Karina? Que Karina? Essa aqui, ela tá pegando. Ah. Se me chegar é. Engraçado, bicho. Pô, e vamos terminar de lanchar aqui. Depois a gente vai tentar fazer a fogueirona ali, ver se vai dar certo. E, pô, velho, conta aí pra galera aí o que foi que o Brunão fez. Trabalhar agora. Não, beleza, a gente tava lá, né? Agora lá tá vindo ele. Se preparando pra gravação. Se preparando pra gravação, pra começar a acender a fogueira. Tá o pessoal aqui. Esse aqui sobe em cima da panamera. A gente tinha acabado de jantar, né? Lanchou, todo mundo bacana. Todo mundo tinha jantado bacana. Aí a gente tava começando a se organizar pra fazer a gravação, fazer a fogueira lá e tá bacana. Aí do nada o Brunão. Fala aí, Brunão, o que foi que tu aprontou? Tive que entregar um trabalho aí que o prazo dele é até 10 da noite, né? Aí, mano, boa! Olê, mano. Tivemos que vir na casa do Bruno pra ele entregar o trabalho e voltar pra poder fazer a nossa fogueira. Bicho, só o Brunão mesmo, ó. Estamos chegando lá, rapaz, naquele pico, não muda nada. Nós estamos juntos. Do nada, mano. Velho, a gente tá tentando fazer esse fogo, mas tá muito difícil, velho. Esses galhos secos. Esse aqui é todo blogueirinho, esse porra. Mano, a parada é a seguinte, cara. Estamos aqui nessa praia linda, maravilhosa. Não, é bonito aqui, gente, sério mesmo. Muito Realmente bonito. é uma coisa assim, é que nem eu.
Entendeu? Eu sou bonito pra porra. Comparar uma praia dessa não tem nem comparação, né, pô? Eu pra praia. Você olha pra praia, eu que chamo atenção, mais do que a praia, né? Pô. Sai daí já, Mas você tá também tem mais falando. branqueareia. Tá mentira já. Vamos ver se pega, mano, esse fogo. Não, o fogo pega, Será que mano. queima se pegar nele? Mano, parece que tá saindo mais fumaça do que. Esse é bem geladinho. Isso aqui tá parecendo motor 2 tempos, só fumaça. Não queima, não. Mas se tu já te... Não queima, quer ver? Tu pega nele bem assim, ó. Esse bicho é maluco mesmo. Não vem, pô. Eu tô nem doido. Galera, vê se a gente consegue fazer essa fogueira, que o negócio tá bagulho doido. Isso aqui, eu não sei nem que peça é essa que a gente conseguiu ali. Isso aí é uma anambu sururina, mais conhecido como sarapiá. Conhecido na região aí do Cambuquira, que a gente pega. E Ah, é só quem... só quem conhece. Só quem conhece quem é vai do Pará. entender o que eu tô falando. Só E quem tu é paraense? É. Sai daí. O nome disso aqui é muito usado, foi muito usado pelos índios para fabricar a O tapioca. Brunão sempre na pose de militar. Atirador, matador, Brunão. Moleque doido. Galera. Não tô conseguindo, olha. Complicado isso aqui. O Vitinho tá metendo copo nessa fogueira pra ver se sai alguma coisa. Deve estar essa salada? Aonde tá a salada? Ah, na boca do Davi. Não acredito, mano. Bicho, tu come demais, por isso que tu tá igual um baleãozão. E, bom, mano, bota um copo d'água pra mim que eu Eu tô ia com muita fazer sede. isso já, meu querido, porque eu gosto de... Ele já é o quarto dele, é o quarto. É o quarto, sim. Quarto, cara. O quarto tá lá em cima. Galera, porque acho que não dá pra ver bacana no vídeo, pô, mas aqui a gente tá na beira da praia já. E é muito bonito aqui, velho. Muito bonito mesmo. Ó, tá começando a fazer a fogueira. Começando a embrasar, é. Será que eu conto pro pessoal a ideia que eu tive pra fazer aqui na praia? Fazer aquela parada? Fazer um... Não pode contar. Ah, não pode cantar. Será que eu conto? Não, pede like, tá, galera aí. É, né, galera? Vocês têm que deixar quantos like. like a média, tá? Mano, 30, 30 mil. 30 mil? É, média 30 de mil like. likes. Eu lá que vai bater só quando tu explodir. 2 likes. Não, pô. Ei, Léo, Não, vamos fazer uma meta de like. 30 likes. 30 like. A 30 like, daí É. conta. Meta de like eu boto uma meta de 25 aí. Porque 25 likes. Não, 25 quantos inscritos likes. tu tem? Não. Bora botar Tem 80 e- 50 likes. 50 likes. 50 likes. 50 likes eu faço esse vídeo aqui na praia que a gente quer fazer. Tá valendo. Tá valendo, tá valendo. Se todo mundo que tá inscrito dá like, quem consegue. É verdade. Galera, a gente tá aqui, a gente conseguiu fazer o fogo ainda agora. A gente tá aqui na praia. Tá todo mundo reunido aqui. E, velho, tá muito escuro. Dá até medo de ficar aqui, ó. Tô com medo, mano. Tem medo? Tu não tem, não? Não, disso. Velho, a lua tá muito bonita. Não sei se vai dar pra vocês. O Vitinho tava falando uma coisa sobre os astronautas. Fala aí. É, que os astronautas aí só acionam o foguete para decolar quando a lua tá bem em cima. E o caboclo aqui da região falou que eles são bestas, que era pra eles decolar quando ela tá se pondo, que nem o sol, que eles levantam e depois só embica. Economiza até combustível. Economiza combustível. Combustão? Combustão é um processo que o combustível faz. Velho, Davi. Mano. Reprovou de ano. É, galera, esse aqui reprovou de ano, esse aqui reprovou no maternal. Tu meti muito. Não é mentira, não. Compensação, Mas é porque Foi. eu comecei muito cedo, eu tive que ficar obrigatoriamente. Obrigatoriamente. O que tu acha disso, Fê? Bicho, é porque o vulto, você pode ver pro menino que olha, pode bater o olho pra ele, assim, olha pra ele, assim, você pode perceber que ele é meio sofrido já. Meio sofrido. Olha aí, ele aconteceu a mesma coisa com ele. Não, mas não foi pro bicho, eu fiquei um lápis assim na perna da professora. Eu já bati em professor de lá. Tu bateu, Vaninha? Nem parece que tu é macho. Bicho, ela vinha, é porque eu tinha cabelo lourinho, né, pô? É. Bem grandinho assim, pô. Hum. Aí eu não fazia uns trabalhos não, ela falava, eu não entregar trabalho não, é filha da puta. Não, sei o quê. Galera, Não vai valer hoje. não, mas acho que quem tem mais experiência pra contar isso é o Vitinho, porque o Vitinho só reprovou 3 vezes.
É, porque ele quis, né? Não, mas todo mundo só reprova se quiser, né não? É verdade. Falou igual o Doni Às vezes agora. não. Ah, É pô. verdade, quer dizer, às vezes sim. É, bicho, é verdade. Não, mas o Farinha, a gente tá aqui reunido mesmo à noite assim. Pra passar é só estudar. É. Farinha vai virar lobisomem mais Ei, tarde. bicho, eu nunca reprovei, mas eu já fiquei em recuperação, porque eu passava o ano todinho vagabundando, mas quando chegar no finalzinho, pô, eu vou reprovar, mano, caralho. Não, mas acho que todo mundo é assim, né, mano? Eu vou ter que botar pra fuder, bicho. É, a maioria, É tipo... por causa que a mãe e o papai me pressionavam demais, mano. Entendeu? Aí tu se sentia pressionado, né? Eu me sentia pressionado. Não, eu me sentia relaxado e ao mesmo tempo pressionado. Porque era dividido. Na metade do ano eu já tava vagabundo, né? Aí, pô... Da metade pra outra metade pra frente já tá ligado. E a que é filha de professor? Já tá. É, verdade. Não, a minha mãe é professora e tu, que o teu pai e a tua mãe é professor. Mas eu não reprovei, porque eu não entendi. Mas eu o que não sabia nem importa falar quando é eu que tu reprovei. reprovou no maternal. Não sabia nem falar. Mas reprovou. Mas tu sabe até Mas foi agora. porque eu... Não tenho o que dizer, então fica calado. E o Brunão reprovou quantos anos? Reprovei uma vez também, mano. Tu reprovou, Bruno? Reprovei uma vez na 7ª série ainda. Foi Não, mesmo? Aí já Foi, mano. Não, mas aí foi... Eu sempre fui um aluno esforçado, né? Tava no quadro e tal. Quadro de honra? É Quadro de mesmo? honra até a 7ª série, mano. Quando cheguei lá, eu tive umas amizades aí. Ficava jogando FIFA no celular, mano. Na hora da... Até hoje tá com as E amizades. aí... meus quatro amigos reprovaram, tudinho junto. Ah, Aí é? todo mundo se lascou. Só eu continuei no colégio, o pessoal tudo Puta merda. perdeu aí. Mas Mas é tem um assim. ditado que é bastante importante, que diz que tu é a média das 5 pessoas que tu convive. É mesmo. É, pô. É verdade isso aí, mano. Já pensei Isso é nisso. verdade. É mesmo, pai? Tá aí, essa aí eu não sabia Eu não. vou parar de andar com vocês. É tu que é a má influência dele. Gente, aqui é youtuber. Youtuber É. tudo rico. Graças a Deus, né? Olha a nossa mansão que a gente comprou aí, ó. Só com o dinheiro do YouTube, ó. Cadê a McLaren lá? Mostra lá a McLaren. Deixa a McLaren, pô. Você Tu guardar. emprestou pra um... Não, é o Eu vou seguinte. enviar um vídeo pro Léo. Vou botar É. foto ali, aí eu mando pro Léo. Não, porque o nosso amigo Farinha comprou uma McLaren recentemente. Ela veio de Manaus. Quanto foi que tu pagou nela? Só pra galera saber. Mano, Na foi nota. barato, Mano, 3.345.000. Quantos centavos? Alguns centavos, que eu não me lembro lá, Tira mano. os centavos, né? Os centavos não importa, né? Não sei, mano. Eu só dei dinheiro pra ele lá, pô. Aí ele falou, porra, bicho, sobrou isso aqui, mano. Bacana. Pode ficar, pode ficar. Troca até. Pra te abastecer, né? 50 lá, centavos bota pra te lá. abastecer. Pode comprar uma GD que fizer um HB20 pra te de troco. Aí o Vitinho pegou o HB20. Tá o troco ali, ó. Não dá pra ver. Porra, É troco. não, troco. Pois é, a gente nem filmou o carro novo do Vitinho. O Vitinho comprou um HB20 agora. O nosso amigo. Só com dinheiro do YouTube, não foi, Vitinho? Hoje o nosso Sabe o parceiro troco do farinha. É. cenografista acabou de esfolar a porta lá, mas É. tudo tranquilo. Na verdade, o Brunão ainda não comprou o carro dele do canal. Porque ele começou sendo meu cinegrafista, né, Brunão? É verdade. Mas Ainda aí. não consegui arrecadar o dinheiro, mas a gente tá na Se fase ele- inicial se aí, ele- né? É, tá na luta, né? Tá na luta Se ele ainda. não Logo logo a comprou- gente vai ter. Se ele não comprou o carro dele por causa que ele era cinegrafista, imagine eu que era chapeta. Imagine eu que era Tu, chapeta. ganhava, tu trabalhava na melhor hamburgueria de Santarém. Mano, meu pai. Meu pai. Ele Teu me pai ensinou a ser proibiu humilde, de- né? É. De trabalhar, né? Era muito dinheiro e tu já tava fazendo besteira. Com certeza, mano. Eu tava fazendo besteira, já tava gastando com bombons. Que bombons é esse? É, mas o Brunão já tá amanhã. Acho que é amanhã que vai chegar o carro novo do canal, Bruno. Tracker. Talvez a gente tá vendo aí. Galera, Negociando, qualquer coisa. vamos pegar esse carro novo do Brunão. O Tracker é 4x4. Acho que a gente vai trazer esse carro pra praia. O que tu acha, Vitor? É, Esse bota negócio fé. de quatro. Se eu já negócio de- nele. Não, já acho que ainda não dá. Deixa a água vir mais. Porque Tá raso. ainda tá muito raso. Não, mas qualquer coisa a gente bota tu pra empurrar lá, mano. É, não, mas deixa esse Tracker vir pra cá. Que a gente vai fazer um torneio nele aqui, meu amigo. De Airsoft. Quadra.
que tu acha? Tu vai fazer mesmo com esse Se torneio? o carro tiver 100%, a gente faz qualquer coisa aí. Não, meu amigo, o carro tá 100% sempre. Se não tiver, a gente tem mecânico. Cheio de mecânica, a gente tudo teve carro velho. É mesmo, verdade. A gente manja, mano. O Vitinho virou mecânico pelo YouTube, tá? É verdade. Tem muita história pra contar, meu amigo. Tinha um Celtinha, meu amigo, que o Vitinho consertou, ele foi vendo YouTube. Hoje em dia tá aí, ó. Vivendo do YouTube. Ai, velho. Velho, eu queria saber, porque na real a gente tá aqui reunido, que o Farinha disse que ele tem uma história pra contar Não, que aconteceu com não ele. gosto de tocar nesse assunto. Por quê, mano? Fico arrepiado. Não, apesar da gente tá rindo, o assunto é sério, né, mano? É, mano, tipo... Ai, velho. O Vitinho disse que já viu mais assombrações por aqui também, mas... Bora embora, bora embora. Ah, mas calma, filhão. Relaxa. A gente tá com o patriarca aqui. Ah, é. Ah, a gente tá tomando tereré aqui também, viu? Tu passa a bola, mano. Nem me deu ainda. Depois. Também Essa? também. E aí ele vai contar um pouco pra gente dessa história que aconteceu. Eu não... Na verdade, ninguém ouviu. Tu não ouviu não, ainda não, né? O Chega a Davi, arrepiar. o Davi já ficou um pouco com medo aí também. O Vitinho nem se fala. O Vitinho já até se cagou nas calças. Tu vai dar no banheiro. E aí o... Pô, esse barulho tá dando vontade de ir ali já. E aí o... Quando escuta isso, dá vontade mesmo. Ó, o Farinha ele tá meio sério já. Por quê, mano? Esse barulho aí, ó. Parece que... Parece... Lembra daquele filme O Chamado, do Poço? Eu lembro quando eu vou no banheiro. Não, não bora lembrar não. Não, velho. Mas é sério, não tem aquele filme O Chamado que tinha a menina, a Samara, do Poço e tal? Não, tinha não. Não sei porque não sei porque eu tenho medo. Velho, quando eu era moleque, eu lembro que eu dormia... Olha, não. O Brunão tá com medo, um pouco de medo. Tá rindo pra não chorar ele, eu acho. Quando eu era moleque, eu dormia com meus pais na cama, né? E teve uma vez que eu acordei, mano, com pesadelo, velho. Acordei com pesadelo, peguei... Aí eu peguei, acordei, fui pro banheiro, mano. Eu ia pro banheiro, né? Peguei, na hora que eu desci da cama, mano, pra ir pro banheiro, eu senti uma mão assim, pegando a minha perna. Não era eu? Não, mano, falando sério. Começaram a piar. Mano, eu conto essa história pra ninguém acredita. Eu peguei assim, pegaram assim no meu pé, galera. E puxaram assim que eu caí. Rapaz, nisso que eu caí, eu saí correndo pro banheiro. Eu saí correndo pro banheiro, bicho. Acordei meu pai e minha mãe. Eu pedi, mãe, por favor, olha debaixo da cama. Mas não era nem caramba, velho. Mas eu acho que era daquele tempo que a galera falava que tinha Maria Sangrenta do banheiro. É, mas assim, eu tenho uma história mais ensinando pra contar isso, inclusive. Pois Tem é. uma raiva que lá fica me assustando de lançando bolsa de maré cinzenta, bicho. Eu Fiquei me cagando, velho. Vamos trollar o Guto, vamos trollar o Guto. Conta, Farinha, conta agora, permitindo. Deixa o parceiro Vitinho voltar dali rapidão. Que mentira, Contei isso pra aconteceu fazer com o propaganda, cara. vou fazer propaganda pra você aqui. Hum. Vamos falando de boa noite, muito boa noite. Agora são 8 horas e 40 minutos aqui em Santarém, para a Amazônia Brasil. Estamos aqui de patrocínio com a Bárbara de Boa aqui, Vitinho Lanche. Vitinho Uber, pô. Galera, deixa o contato do Vitinho aqui, ó. Se precisar de um Uber em Santarém, nosso amigo Vitinho aí, ó. também. Dentista também. É, e Ele o cara e o pai resolve do tudo. É. Agora a história do negócio que eu vim em casa foi bem assim, ó. Eu tive um pesadelo de noite, pô, era umas 3 horas da madrugada, por aí, 2h30, entendeu? Eu ia dormir tranquilo. Tem um horário que dá, né? Pô, sempre quando antes de eu dormir, toda vez, não importa onde eu esteja, mas sempre eu peço bênção da minha mãe e do meu pai, cara. Quando eu acordo e quando eu levanto. Aí eu fui pedir bênção e dormir. Aí quando foi 2h30 assim, eu levantei pra mijar, pô. Da manhã? É. Eu levantei pra me mijar. Quando eu levantei pra mijar, eu liguei a luz do banheiro. Aí eu vi só um vulto passando assim rápido, do meu lado assim. Eu senti um vento assim, ó, no meu cabelo. Senti uma presença ali. Entendeu? Aí quando eu terminei, eu olhei assim, aí...
Aí quando eu fechei, eu terminei de mijar, não vou fazer a cena aqui, né? Eu terminei de mijar, eu desliguei a luz. Quando eu desliguei a luz, alguém me empurrou. Eu juro pra vocês que alguém empurrou e eu caí no chão e bati minha cabeça. Sabe o que eu fiz? Eu levantei, olhei pra cima assim. Aí eu falei o negócio, adivinha? O que tu falou? Deve ter sido coisa da minha cabeça. Porra, bicho. Era verdade. Davi foi até pra ele com medo. Mano. Deve ter sido coisa da minha cabeça. Mano, e eu achando que a porra da história era de Mas verdade, é mano. verdade, mano. Deu um geladinho. Verdade, eu falei, mano, deve ter sido coisa da minha cabeça. Sério mesmo? Pô. Tô te falando. Porque quando eu acordo, mano, parece que eu acordo ledo, mano. Sim. Ah, todo mundo, né? Mas eu acordo ledo demais, mano. Mas é, o Augusto também. Aí eu fui dormir, sabe aonde? Lá com minha mãe e com meu pai. Quando acontece isso, eu vou dormir lá. Eu bato Até uma- hoje. Toca. Não, até hoje não, mano. Que não acontece mais. Porque eu sou homenzinho. aí eu durmo sozinho agora. Aí quando aconteceu isso aí, bicho, eu fui dormir lá com a minha Ó, mãe e doido. com meu pai, né? Pô, vai pegar pau das obras aí. É mesmo, né? Verdade. Ih, cara, você pode dar obra. Tá aqui o pau da obra. Ah, mano, é complicado, velho. Ver se a gente dá. Mano, mete aí. Bota esse pequenininho aí. Ah, Depois tu bota Que isso aí. depois Guto, a gente não vai ficar tão tarde aqui. pois é. Acendendo a lareira. Porque também mais tarde aí, mano, começa a aparecer um monte de zoada e não dá pra ficar, não. Passa um cavalo, né, galopando por aqui. Olha, e sem cabeça ainda, né, mano? Pega uma cavalgada, Ele passa assim, ó, ele passa assim. Metade minotauro. Faz aí o cavalo, fazer o cavalo. O galope do cavalo. Como é, Vitor? Vem aí pra acender a cabeça dele aí nesse fogo. Vem assim, ó. Galopando, mano. Calma que vai o risco, fazer o risco. Aí fica só da janela, verdade? Aí fala aí, Vitinho. É a história da mula sem cabeça, meu amigo. Toma banho no rio ali, Pois é, velho. com marajoara. Não, a gente vai gravar muito vídeo ainda tomando banho de rio à noite, só que agora não dá porque tá muito raso. Pra gente então conseguir tomar banho, tem que ir lá pro meio do rio praticamente. E é meio perigoso com a raia esse período de seca. É complicado, a gente ainda leva um ferrão aí e lascou tudo. Tem que ir pro hospital, Pega Covid. tudo tá repreendido. Bruno tá calado hoje. Tô arrepiado aqui ainda. Tem história, tem história. Pensando. Tem nenhuma história pra contar pra gente? Não. Tem uma situação que eu passei uma vez, né? Hum. Que eu fui dormir na casa de um amigo meu. Até o Leozinho tava lá. Não sei se tu se recorda. Mas a gente tava assistindo aquele filme Chamado. Não lembro, mano. Era muito Não lembra? moleque. A gente tava assistindo o filme de Chamado. E em determinado momento do filme, meu celular começou a tocar. E é uma chamada desconhecida. Ah, lembrei, né? mano. Lembrou? Mano do céu, isso foi verdade, mano. Foi. A gente era moleque, acho que a gente tinha uns 13 anos, mano. Foi por aí mesmo. Tinha uns 13 anos. A gente tava dormindo na casa do amigo nosso, que hoje em dia mora em Belém. E aí a gente tava assistindo esse filme na hora que o chamado, né? A mulher liga, Chamado. tá? Realmente o filme do Chamado. É. Começou a tocar uma ligação lá desconhecida. Foi, Aí a gente mano. ficou com medo já, não foi? Tu é A gente doido, ficou mano. tudo arrepiado lá, ninguém queria atender o celular e tal. Aí eu falei, não, deixa que eu vou atender. Aí quando eu atendi, uma voz de uma mulher lá, bem estranha, né? Foi, mano. Foi, mano, foi sério essa onda. Sério mesmo. E a minha amiga e aquela noite foi doida, né, mano? Foi o Qual foi Léo, o ano desse ocorrido? Faz que veio no tempo, cara. banheiro, mano. Teve que todo mundo junto. Mano, e pior que nesse tempo aí. Não, teve um amigo, o negócio que se esconder no banheiro, aí vinha a Maria Sangrenta pelo vaso. Rapaz, A loira mostrava no espelho. a loira do banheiro. Mano, esse lance de Maria Sangrenta, eu lembro que eu fiquei quase um mês sem ir no vaso com a porta fechada. Tinha muito medo, mano. Tinha muito medo, mano. Sério. Galera, a gente vai encerrar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo diferente aí pra vocês. E se tiverem gostado, deixa o like aí. Se inscreve no canal pra ajudar a dar aquela força. E é isso aí, galera. Até a próxima.